Gente, aqui é a Vi. Nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês os livros que eu pretendo ler em fevereiro. Não sei se vocês viram o vídeo do desafio de 12 livros pra 2020, tá aqui. E todos os meses eu vou tentar ler um dos livros daquele desafio. Então eu já tô com a minha TBR aqui. No final do vídeo a gente vai tirar outro livro pra eu ler. Pra esse mês, eu separei um grande desafio, literalmente grande, que é Harry Potter and the Order of Phoenix, que nada mais é do que Harry Potter e a Ordem da Fênix, em inglês. Porém, o livro, ele é, muito gigante mesmo. E é por isso que eu separei apenas outros dois livros pra ler. Eu separei esse daqui porque eu comecei a reler Harry Potter, já tinha relido algumas vezes, né? E eu comecei a reler Harry Potter nessa coleção aqui há uns 3 anos atrás, 4 talvez, e eu não dei continuidade a ela no ano de 2019. Eu senti muita falta, eu quero muito retomar essa leitura, né, da série completa, e é por isso que eu peguei o quinto livro aqui, que eu já embalo o quinto, o sexto e o sétimo de uma vez. Além daquele livro, como eu falei, separei outros dois livros que eu acho que vão ser mais levinhos pra me ajudar nessa caminhada ali da Ordem da Fênix. O primeiro deles é As 5 Linguagens do Amor, do Gary Chapman. Este livro é um best-seller, muita gente tem ele como um dos preferidos da vida, principalmente uma mulher que eu admiro muito, que se chama Fernanda Neute, e eu adoro tudo que ela fala, assim, eu acho ela uma pessoa muito centrada, e ela recomendou esse livro um dia, e eu decidi tentar apostar nele. E eu acho que é legal ter um livro de autoajuda por mês, tô tentando manter essa vibe, porque eu tenho alguns ali e eu quero, sei lá, desatolar a minha estante. E o próximo livro que eu separei foi Sereia, da Kiera Cass. Eu adoro esta autora, tipo, eu amo muito os livros dela, adorei a seleção, foi uma das minhas séries preferidas da vida, assim, eu realmente amo muito, amo Maxon, Príncipe das Galáxias, amo muito, e eu vi que ela lançou esse livro há muito tempo também, acho que 2015, 2016 no máximo, e eu não li, sabe, tá até no plástico, não sei se vocês vão conseguir ver, mas estou super empolgada pra leitura desse livro, eu quero lê-lo. Já quero pesquisar se a autora vai fazer mais algum livro, se vai soltar mais algum trabalho, porque essa autora é sensacional. Como falei no começo do livro, além desses três, tem mais um aqui da minha TBR de 12 livros para 2020. Eu já fiz a resenha do primeiro livro aqui no canal pra vocês, vai estar bem aqui aparecendo, então corra lá pra você assistir. E é chegada a hora de a gente tirar o segundo livro de fevereiro. Então, já balancei bastante e vou tirar um aqui. Como da outra vez, eu vou abrir e mostrar só pra vocês. Eu espero que dessa vez vocês consigam ver, porque o próximo, o anterior, vocês não conseguiram. Este é o livro. Eu acho que eu já sei. Acho que é a Odisseia. Realmente é a Odisseia. Eu vou pegar ele pra mostrar pra vocês. Só um minuto. Não sei se estou sentada na mesma posição, espero que sim. Mas aqui está Odisseia, de Homero. É um livro que não é muito gordinho. E ele é em formato de poema, eu acho. Vou abrir aqui com vocês pra mostrar. Que ele também estava no plástico. Ai, não tem sensação melhor do que a de abrir um livro novo. Bom, está aqui. E realmente, ó, ele é em... ele é em parágrafos, mas ao mesmo tempo ele é em versos também. Não sei se vocês vão conseguir reparar. Mas é muito interessante. Eu acho que essa escrita aqui, ela vai ser até rápida, porque eu gosto muito da história, eu acompanho bem essa história, então acho que vai ser bem legal. Aqui estão, portanto, os 4 livros que eu pretendo ler em fevereiro. Estou muito animada, acho que vai ser um desafio, porque, né, livros... um livro gordinho e outros 3 nem tanto, mas... vamos lá. Espero que vocês tenham gostado. Se você já leu algum desses livros aqui, deixem aqui nos comentários. Ou se você ficou animado com alguma dessas leituras também, deixem aqui nos comentários. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau!